entende bem, o exercício é esse. 5,12 vezes 4,8. Uma multiplicação envolvendo números decimais. E aí vale lembrar o seguinte, antes da gente fazer a conta, esse número tem duas casas decimais, duas casas depois da vírgula. E esse tem uma casa depois da vírgula, uma casa decimal. É importante a gente lembrar que o resultado dessa multiplicação tem que ter uma quantidade de casas decimais que é igual à soma das casas decimais dos fatores. Como assim? Se aqui tem duas casas e aqui tem uma casa decimal, o meu resultado tem que ter três casas decimais. Duas casas mais uma casa, ok? Então a gente vai armar a conta aqui como se a vírgula não existisse, certo? Vamos fazer a conta como se a vírgula não existisse, só no final que a gente vai colocar, tá bom? Vamos lá? 8 vezes 2, 16, vai 1. 8 vezes 1, 8, mais 1, 9. 8 vezes 5, 40. 4 vezes 2, 8. 4 vezes 1, 4. 4 vezes 5, 20. Beleza? Vamos somar. 6. 9 mais 8, 17. Vai 1. 1 mais 0, 1. Mais 4, 5. Aqui 4. E aqui 2. 1, 2, 3 casas decimais. Então, o resultado dessa multiplicação, 24,576. Ou 24 inteiros, 576 milésimos. Beleza? Corrigido mais um exercício para você, então. Um abração, bom estudo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.